começamos aqui mais um vídeo com aquelas Scania suspensão ar, vira lá que merece. Top demais, deixa aquele likezinho só pra ajudar, cara. Você clica no like, você ajuda muito a divulgar nosso trabalho. Estamos aqui, ó, debaixo de sol pra caralho pra conseguir gravar pra vocês. E comenta lá embaixo qual carro você mais gostou. E cara, como vocês sabem, a gente posta vídeo todo dia no canal. Então se você se inscrever e ativar o sininho, você não perde nenhum, fechou? Tamo junto e bora pro vídeo. Top, você viu?
Thank you.
minas. A gente não gravou todas, mas passou várias minas dirigindo, velho. A cena tá melhorando com as minas, hein, mano. Vocês viram os detalhes lá no farol da lanterna? Editor, volta aí e coloca pra você ver. A farol tava com aqueles bagulho que a gente colocava tipo nos anos 2000, mais ou menos, mais tuning assim. E a lanterna tava tipo como se fosse sangrando a lanterna. Não sei se você reparou. No golzinho.